O sorteio mensal do mês de julho está maravilhoso. Terão 18 vencedores diferentes. Simplesmente uma Alpe Hydra do deserto, uma Desert Eagle Feneco, duas luvas insanas e mais 14 facas Tiger Tooth. Entre elas, Butterfly, Karambit, M9, Talon e muito mais. Esse sorteio está avaliado em R$83 mil. E para participar, basta utilizar o cupom GALVO no csgo.net e preencher o formulário que está aí na descrição. A cada dólar depositado, é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Bora, clã. 5, 4, 3, 2, 1. Boa sorte a todos. Vamos ver quem vai levar sem dó no CSGONET agora. Chicozão! Chicozão já ganhou um sorteio aí já, hein? Olha lá, 100 dólares vai virar 130 e... É. Vou tentar ganhar uma USP dessa daqui pra você. Só pra ver se o bagulho tá pagando. Ó, pegou. Tá pagando. Oh my God! 988. Bom, que não pagaria nada em nenhuma outra caixa de mini, tranquilo. Era só pra pegar skins barata pra vender. Esse cupom calvo deve ser mágico mesmo. Maluco meteu uma Alp The Prince de 2.230 dólares na Invisible. 20 doll com cupom calvo virou 1.500. Caralho, maluco meteu uma Talon Marble Fade de 1.000 dólares e uma Talon Casey Harden de 500 dólares com um depósito de 20 dólares. 5 mais 15. Caralho, ele... É o Igor Furti. Linda. Ou ele depositou mais ou ele vendeu a Talon Casey Harden nele. Pra fazer loucura, deixa eu ver. Vendeu mesmo. Não, calma aí, não foi ela. Não, ele solicitou a Talon Casey Harden. Olha que loucura, guys. Ele solicitou a Talon Casey Harden. Aí ele ganhou uma Amphibious de 400 dólares, 450 dólares. Vendeu a Amphibious e buscou a Talon Marble Fade no aprimoramento. Caralho, insanidade, hein, Igor? E aí, clã? O que nós faz? Será que cabe uma Glock? 190 dólares essa Glock. Será que... Profit na tela! Robinho Skinhead. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. 6 caixas Saulo Minin ganhou uma M9 Gama Doppler. 6 vezes 1,50, 9 dólares. 9 dólares de abertura de Saulo Minin virou uma faca de 1.761. Que paia? É, o Robinho vai ser preso, hein, Robinho? Ah, não é por causa do Robinho, não? Ah, o outro bagulho ali é coisa feia? Eu não sabia, não. Sabia não, pô. Porra, tentei buscar essa Glock de 190 dólares, mas não tá querendo vir. Toma, paga. Pegou. A Glock não tá disponível. Mas tem uma Falcon Lore. Mano, 19 dólares. Cabe uma 5.7? Cabe não. É, tá bom. Tá ótimo, mano. Depositamos 100 dólares pra ele e saímos com mais de 200. Saímos aqui na conta do inscrito com a USP Kill Confirmed de 240 reais e uma Falcon Lore de 1.220. Mais essa daqui, 240. Mano, saiu com 1.460 reais. 262 dólares com depósito de 100 dólares, mano. E olha o Bob Bala Torta. Será que é BR o Bob Bala Torta? Legal. Parabéns aí, Bob Bala Torta. CSGO.net. Olha aqui o Fury. Ô, Fury, você não vendeu essa Alp The Prince, não, né? Porque o Fury lançou a Alp The Prince aí agora há pouco, na Invisible. Vendeu.
Mas tá bom, porque pelo que a gente tá vendo aqui, ó, ele tem uma Butterfly de 900 dólares, tem essa AK, já foi pra 1.200, 1.400, 1.600, 1.600 com mais 900. Pegou o valor da Alp de Prince em várias skins. Tranquilo, mas pelo amor de Deus, irmão, a chance de dar merda isso é grande. Você pegou até que rápido essa daqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Sendo que foram 4 tiros de 25. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tiros de 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tiros de 8, 9 dólares. Não gastou 300 dólares e lançou um atalão. Ainda tem saldo, Fury? CSGO.net, cupom calvo. 30% de bônus no seu depósito. Eu gosto de Falcon, velho. Eu já contei pra vocês a história. Minha primeira faca foi uma Falcon. Não foi uma Lore. Foi uma Falcon Brazas, que eu juntei dinheiro na cantina pra comprar ela. Na cantina não, né? Da cantina. Meu pai me dava 5 reais todo dia, toda sexta-feira. Toda sexta-feira pra comprar. 5 não, era 10 conto, velho. Aí eu comprei uma Falcon Brazas, velho. Comprei gift card na Americanas e... comprei a Falcon Brazas, foi minha primeira faquinha, velho. Aí, tá aí. Mas hoje o meu pai é bem recompensado, velho. Eu mimo meu coroa, eu mimo meu coroa. Ludibriei, papito, te ludibriei com dinheiro da cantina. Comprei mesmo a faca. Tava levando lanche de casa, mas deu tudo certo. Deu tudo certo. Nossa, eu lembro até hoje que minha avó me deu um gift card de presente de aniversário de 100 reais na Steam. Eu abri tudo em caixa na Valve, velho. Só que naquela época era 3 centavos a caixa. A caixa custava 3 centavos. E a chave, se eu não me engano, era 7,60. Então deu pra abrir bastante caixa, mas não dei sorte bastante assim, né? Daquele jeito. Mano, parabéns, viu, Chico? Tá lá, parabéns. Faquinha top. Amassa. E... chama no CS agora, csgo.net, cupom calvo, 30% de bônus no seu depósito.